Olha, o torcedor do América vai entrar. O torcedor do América pula do alambrado, entra no campo, o torcedor do América. Aí chega ali, ó, torcedor do América, puxa ali o Rômulo. Pulou alambrado e foi para dentro de campo ali o torcedor do América de Natal. Agora chega a polícia ali para tirar o rapazinho. Aí não é lugar de torcedor, né? Não é lugar de torcedor. Bruno chega. Abraça o torcedor. Os agentes da polícia. Quem chega ali? Vá para lá, filho. Tem nada. Agora pular para quê? Me liga aí, Celso Lima. Que serventia. O cara se arrisca, pula a arquibancada. Olha, ainda fica ali. Tem umas coisas aí que eu não entendo, assim. Eu não entendo o que passa na cabeça do ser humano. Ele pula, aí vai lá, dá um puxãozinho, conversa alguma coisa. Pensei que era o auxiliar do João Brigatti ali. Esse aí agora vai. Aí sabe o que aconteceu? Perdeu o jogo, que vai ficar ali do cantinho que tem lá da polícia. Pronto.